Olá, minha gente. Sextou, em Sexta-feira, dia 14 de julho de 2023. Papo de redação tá no ar aqui pela Rádio Folha FM 100.3 e também no canal da Folha no YouTube. Eu sou o Lucas Luquezzi e estou aqui para convidar você a participar também, interagir conosco, enviando seu comentário, sua crítica, sua sugestão de matéria ou de entrevista aqui pelo nosso Zap, 999715300, e também aí na seção de comentários do nosso canal no YouTube. A gente é muito fácil você participar conosco. Hoje a gente tem notícias de polícia, de política e de cultura, a gente vai trazer já já a agenda cultural desse final de semana, tem muita coisa boa por aí. Mas vamos começar agora falando desse crime que tá, que chocou a sociedade Boa boavistense, é, novidades né, que rolaram hoje, é, no, durante esse dia, sobre o esquartejamento, o esquartejamento de um venezuelano aqui na capital, e a Dina Vieira vai contar para gente é, contextualizar, na verdade, é, o que que foi, que que já foi divulgado sobre esse crime que ocorreu aqui em Boa Vista. Seja bem-vinda, Dina. Obrigada, Lucas. É, isso mesmo, né? Ontem a gente recebeu logo pela manhã essa notícia, né, que tinha sido encontrado aí esse corpo uhum. dentro de uma mala, né? Ele estava ainda com algumas partes desse corpo estavam, não estavam, né? No local estava o tronco, Sim. perna. Né? E aí, na, ainda na tarde de ontem, né, a gente recebeu essa informação só pela parte da noite, né, divulgamos logo hoje cedo. Mas ainda na tarde de ontem, a, a Polícia Militar obteve a informação de que duas testemunhas sabiam, né, tinham informações que levassem aos suspeitos. Uhum. Então, essas testemunhas foram até o 2 Batalhão né, e deram algumas informações à polícia. Uma delas era um apartamento onde estaria um desses envolvidos. Né, que foi o primeiro a ser preso, ele tinha 25 anos. É, segundo a polícia, o papel dele teria sido de descartar mesmo o, o, corpo. o corpo, né? Ele que teria levado e jogado lá. Menino é de 25 anos. De 25 anos. Todos os envolvidos foram quatro presos o, entre 18 e 25 anos. Muito Sim. jovens, né? Todos Sim. de nacionalidade venezuelana. E aí, já de, de posse desse jovem, é, a polícia chegou até o local onde o crime teria sido cometido, a morte, né, que teria sido ali em um prédio que está abandonado, que fica por trás ali da Policlínica Cosme Silva e do Hospital das Clínicas, né, e o crime aconteceu lá, parece que é, é, moradores de rua ficam por ali, né, está abandonado sim, sim. o prédio. E aí teria ocorrido lá. Quando a polícia chegou no local, a polícia disse que eles parece, teriam tentado apagar as cenas, né? Do crime, com lavando o chão, Sim. jogando um pouco de areia em cima do sangue, mas ainda tinha vestígios de, de sangue no local, né? Foram encontradas também três armas brancas e uma delas um facão de 55 centímetros, né? Que teria sido utilizado usado no crime, usado no crime né? Uma faca um punhalzinho pequeno e uma outra faca. Dessas açougueiras. Então, eu, desculpa te interromper, mas assim, tudo ocorreu ali lá pelo bairro Pintolândia, né? Inclusive a denúncia que o, o Segundo Batalhão Sim. fica lá, né? É, e esse prédio onde ocorreu o crime fica muito próximo do Segundo Batalhão, inclusive, né? Tudo foi feito lá, tudo e, os, e o corpo também foi encontrado por lá, né? Isso, né? Tudo, tudo ali do na, na região do, né, do Pintolândia. E quando foi hoje de manhã, né? O dono de uma lanchonete. Sentiu um forte odor e ele sabia que aquilo não era normal, não Sim. é? Porque a gente que já cobriu aí é, é, achados de cadáver, a gente sabe que é um, um odor diferenciado quando uhum. é de corpo né, humano. E aí ele chamou a polícia, passando uma viatura, ele chamou a polícia, ainda ali no Pitolândia, na Nazaré Filgueiras, né? E lá estava a cabeça, dentro de um saco preto, a cabeça e um dos braços, né? Estava cortado também o um antebraço do, uhum. do, do, do braço. Do rapaz, e aí, né? Mais essa acharam hoje aí, mais esse, né? Esses, é, esses... membros dele, né? É, tava, realmente tava faltando. Ontem, né? O IML já havia informado que estava não tinha encontrado a cabeça, né? Do jovem. Ele também era um jovem, né? Edgar, o nome dele Edgar sebágio Você uhum. lembra a, a idade dele? Já 20... ou a polícia já ainda não, não falou, não revelou ainda. Né? Não, eu tenho aqui a idade dele, só não estou me recordando. Mas ele tem até 25 anos, ele sim, é bem sim. novinho também. Pois é, inclusive a gente é, agora, nesse exato momento que a gente está gravando aqui o podcast, né, a nossa equipe foi até um local para verificar a possibilidade de ter encontrado também os pés. É, é a vítima. informação que a gente teve é que estava faltando ainda, né? Os membros inferiores, a perna. Inclusive, chegou a informação, não sei se realmente procede, mas de que ele seria. É, albergado, então ele usaria uma tornozeleira eletrônica, uhum. então uma desses, né, que, dos objetos que poderiam ser encontrados era a perna com a tornozeleira eletrônica e a gente recebeu essa informação de que agora há pouco né, em, um, em frente a um supermercado lá no bairro Pinalândia também teria sido encontrado aí os pés e aí a nossa equipe está para lá para confirmar então a gente ainda não tem essa confirmação mas já é uma nova um novo dado aí desse crime Pois é, a gente vai verificar, né? inclusive convido você a acessar o nosso site, folhabv.com.br, que a gente vai estar tá, vai tá explicadinho sobre qual foi a nossa, o resultado da nossa visita lá, né. Eu, particularmente, eu acho que foi burrice, sinceramente, né, se ele se era para fazer as coisas escondidas, fazer isso na, na cidade, Deus me livre que... que... Assim, não estou querendo justificar, evidentemente. né eu digo, eu digo a primeira impressão que a gente tem. É, a gente que vê que a gente que não tá, não entende, a gente pensa assim, <laughs> mas eu ouvi uma fonte policial que fala que isso que eles querem fazer é uma demonstração de força. Então, é proposital é mesmo. É proposital né? mesmo para causar o pânico mesmo na, na sociedade. Então, essa é a intenção, né? Sim, de sim. quando eles agem dessa forma. É complicado, né? A pessoa quando vai para o crime... Né? deus tem misericórdia dessas pessoas porque realmente ou você acaba preso ou você acaba no cemitério né? vamos acompanhar essa esse caso. essa semana a gente teve muitos muitos crimes né muitas mortes muitos. e hoje a gente já está agora à tarde também já noticiando mais uns dois homicídios aí que foram de ontem para hoje que ocorreram né que a gente ainda está em fase de, de apuração final aí para publicar então assim a gente está chegando no final de semana né acho que as pessoas é, se conscientizar aí porque está tem que, tem que tomar muito cuidado, né? Muito cuidado, gente. Muito cuidado. Tá bom, Dina, obrigadão pelas informações e até um, um excelente final de semana pra gente aí. Obrigada e até a semana que vem. A gente segue falando de polícia porque, na verdade, é de direção de polícia, né? Porque hoje foi empossado o novo superintendente regional da Polícia Rodoviária Federal aqui no estado de Roraima. Marcelo Aguiar Silva é inspetor e atua na corporação do estado Há 20 anos. O novo superintendente é graduado em Direito pela Universidade Federal de Roraima, a UFRR, e é instrutor da PRF desde 2005. Ele também foi instrutor, é, de, instrutor e multiplicador em atualizações de armamento, tipo, abordagem e UDF, que é o uso diferenciado da força. Ele também tem experiência em administração pública, gestão de pessoas e corregedoria e direito disciplinar. Marcelo, nosso novo superintendente da Polícia Rodoviária Federal, afirmou ainda que pretende construir novas unidades operacionais da PRF no interior do estado de Roraima. A gente vai seguir acompanhando, evidentemente, o que é, um, é um, um segmento muito importante, né, a segurança rodoviária aqui do estado de Roraima. O governo do Estado, agora falando de, de gestão estadual, né? O governo do Estado firmou um, os termos de ajustamento de conduta com o Ministério Público Estadual para reformar 10 escolas em até 18 meses. O governo já tem firmado alguns termos né, para reformar alguns prédios públicos que estavam em condições precárias, em virtude da falta de manutenção. E aí, agora são dez novos termos de ajustamento de, ajustamento de conduta, famosos TACs, né? Para poder reformar essas dez escolas. Nove delas estão aqui na capital Boa Vista. Eu vou falar para você quais são as escolas que o governo se comprometeu a reformar em até 18 meses. Olha só: Ana Libória, Diva Alves de Lima, Elza Breves de Carvalho, Fagundes Varela, Gonçalves Dias, Maria das Dores Brasil, Maria dos Prazeres Mota. Oswaldo Cruz e Severino Cavalcante. A única escola do interior contemplada por essa série de termos aí é a, a Escola Estadual Alcides Miguel de Souza, no município de Cantar. Fica aqui pertinho aqui da capital Boa Vista. E caso o secretário estadual Nonato Mesquita descumpra os termos, ele poderá responder sanções como uma multa diária de mil reais. Claro que há exceções de força maior não especificadas que excluem eventuais alegações de faltas de recursos financeiros. A gente vai falar aqui agora da saúde. Falamos da educação, agora vamos falar da saúde. A gente está acompanhando essa situação da clínica renal, né, que os pacientes estavam muito preocupados em poder ter essa, essa possível suspensão de, de atendimentos. do pessoal que está em tratamento de hemodiálise aqui no estado de Roraima. A Cesar já falou que não vai ter suspensão, porque já credenciou três empresas. E o José Magno está aqui comigo, que é o cara que está fazendo boas parte dessas reportagens, e vai falar para a gente hoje a manifestação da clínica renal após as declarações da Cecília Lorenzon, secretária de, de Saúde, né sobre é, relacionadas né, a questão... aí Você tem aí o aumento da migração, que foi uma das razões que ela alegou, né, a questão do, das filas. Fala para a gente qual é a novidade de hoje. Pois é, como a gente tinha comentado ontem... É... A última fala da Cecília Lorenzon, a secretária de saúde, foi de que novas clínicas estariam credenciadas para fazer esse atendimento de hemodiálise ao público. No papel, isso é ótimo, uhum. mas, é, como também noticiado pela Folha, ontem seria o último dia em que os pacientes da clínica renal teriam um atendimento naquele estabelecimento. Afinal, a clínica estaria com, é, é, com a inadimplência do governo de quase 9 milhões de reais, uhum. é, o que estaria inviabilizando o pagamento é, de funcionários e fornecedores. Os funcionários já não teriam mais condições nem de se deslocar para o local de trabalho. Uhum. No desenrolar da história, a Cesal simplesmente extinguiu o contrato, rescindiu o contrato, sem pagar. Ou seja, foi uma foi, foi uma extinção unilateral. Por ela mesma. Por ela mesma. Imagina que você contrata um crédito. E do meio do caminho, para o final, você decide que não quer mais pagar e avisa o banco. Olha, acabou o nosso contrato aqui, não vou pagar. Uhum. Foi o que a CESAL fez com a clínica renal. O contrato foi extinto, é o que está acontecendo aí, e a dívida não foi paga. Ou seja, a clínica continua em débito com os seus funcionários e o atendimento continua inviável. E o governo continua em débito, evidentemente, com a clínica. Exatamente. E com a população e também. E com a população. De novo, muito bom, clínicas estão vindo. A clínica até se pronunciou, porque, assim, durante nos últimos 12 anos, a Clínica Renal de Paraima era, de fato, a única clínica que oferecia esse serviço é, é, a, por meio de um convênio pelo SUS à população. Era a única. Na, na manifestação da clínica, é, ela, ela disse que nunca se colocou contra a trazer outras clínicas para ampliar essa oferta. Sim. Nunca foi essa a questão. É... Mas, assim, em questões práticas, onde estão? Quando começa esse atendimento? É, a gente tem, tem, tem que lembrar e tem que entender que a pessoa que faz tratamento contínuo com a hemodiálise, ela morre. Uhum, é, é, esse, é essa consequência final da interrupção no tratamento. E nenhuma orientação em relação a isso foi dada ao público. Então, o problema continua o mesmo, uhum. o público vai ficar sem hemodiálise e a dívida não foi paga. Complicado, né? Mas vamos falar de coisa boa agora, né? Vamos falar de agenda cultural, que você é o cara da agenda cultural aqui Isso no podcast, aí. né? Eu é, queria que você falasse aí o que tem de bom aí para esse final de semana. Exatamente. Esse final de semana é o final de semana é com, com uma programação até comum para o que a gente espera de Boa Vista. Tem muito forró, muito pagode, muito sertanejo. Tem as programações que já são regulares, que uhum. tem toda semana, que é a vibezinha do Bom Café, que eu sempre falo que dá aquele espaço para os artistas locais. É, vai ter um especial é, de Bruno Mars e Maroon Five no, no Match Cervejeiro. E também é, vai ter uma apresentação de balé Ai, das que meninas. Das, são, são pequenas bailarinas da Escola <laughs> Cloche de Dança, lá no Teatro Municipal. Essas, entre outras programações, que a gente separou para o público nesse final de semana. Tudo isso lá no nosso site. Muito bom. Pelo, pelo menos você poderia detalhar aí qual é a... A data, onde é hoje, amanhã, depois, dessas três aí. Tá, vamos lá. A, a vibezinha do Bão ela acontece todo sábado, a partir das 19h, 19h30. Ele já começa. Uhum. É, há o espetáculo Brasilidades pelas Pequenas Bailarinas da Escola Clutch vai ser nesse sábado também, com duas sessões às 17 e às 20h. Uhum. Os ingressos podem ser é, adquiridos diretamente com a escola. O perfil do Instagram e as informações para para compra tão lá na nossa na nossa matéria uhum. e, e o pagode o forró vai rolar na sexta que é quando começa quando há os trabalhos do final de semana isso aí José, obrigadão aí pela sua participação aqui no, no podcast Papo de Redação até segunda-feira se você tiver uma, alguma notícia que a gente possa uhum. né, falar evidentemente esse espaço é, é todo nosso aqui até segunda-feira valeu muito obrigado a gente sai falando de evento né falando de cultura aí porque eu chamei a Adriele Lima que está aqui comigo porque ela ontem ela esteve presente no lançamento da ExpoFé, que é a, a nossa exposição agropecuária, a exposição feira agropecuária aqui do estado de Roraima, que é muito tradicional, já está na 42ª edição, né? E eu quero saber, Adrele, o que, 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 que tem de bom aí, o que, que o governo do estado já é, falou, revelou sobre esse evento, você que esteve lá, e fala também quem é que estava por lá, fala pra gente. Boa tarde, Lucas. Oi, gente que tá acompanhando o Papo de Redação. Então, é, ontem foi o lançamento da ExpoFé, que vai acontecer só lá em novembro, no final do ano. E o governador, ele tem bastante expectativa, porque é uma, a maior feira de agronegócio de Roraima, movimenta muita gente, não é à toa que ele tem uma expectativa alta, né, de ter 400 mil pessoas. E muito dinheiro também, né? É, muito dinheiro. É, se, se eu não me engano, ele disse que ano passado a, a feira, ela rendeu... 300 milhões, Sim. mais ou menos 300 milhões de reais. E a expectativa é de que esse ano seja uma feira muito maior, que renda até 500 milhões de reais, né? Isso, 500 milhões de reais. E movimenta um público alto, também de 400 mil pessoas. E é uma feira que vai acontecer de 14 a 18 de novembro. É, é, acho que do meio da semana até um sábado. E serão três, terão três atrações nacionais, terão as os a movimentação tradicional, né, que é rodeio, vaquejada, é um espaço de negociação para os produtores rurais, para os produtores familiares, para as empresas também de agronegócio. E também vai ter um espaço de formação, conhecimento, é, cultura, é, culinária também, gastronomia vai ter lá. Vai ser a feira maior, a mesma coisa do ano passado, mas maior, é. com maior expectativa. Agora deixa eu te perguntar uma coisa: o povo. Quando você fala de Expofé, lembra. O pessoal tem boas lembranças é... do ano passado, né? Pô, tinha uma atração nacional para cada dia, né? Esse ano a Expofé vai ser de 14 a 18 de novembro, no mesmo local, Parque Andanzinho, tradicional, né? De todos os anos aí. Mas quem são as atrações nacionais? Por acaso, o governo chegou a revelar isso? Ainda não. <laughs> Ainda não. O governador foi até questionado sobre isso, né? Se já tem alguma atração nacional. E ele disse que não, porque tá. Sendo feita uma pesquisa com a população para saber quem a gente quer que venha cantar aqui. Ano passado foram cinco atrações, como você disse, teve até o Luan Santana, Cesética Mar Luciano, Raíssa Saia Rodada. E esse ano a expectativa é também que também seja alta. Serão só três atrações. É, de acordo com a programação que eles já enviaram, a primeira atração nacional vai ocorrer no dia 14, na abertura uhum. do evento, às nove e meia, na Arena de Rodeio. A segunda atração será no dia 16, na terceira noite. Também na Arena de Rodeio, às 9h30. E, e a última atração vai ocorrer no dia 18, que é o encerramento da Expo Fé, às 5h30 da tarde. Olha aí. Vai ser um pouquinho mais cedo, vai ser às 5h30 da tarde. E aí, às 9h30 vão ter as outras atrações com bandas locais. 5h30 da tarde? Mano, peraí, deixa eu fazer os <laughs> cálculos aqui. Então, seria um show de mais ou menos 4 horas? Eles deixaram claro isso? É, não, não explicaram não sobre a programação, mas a gente entende, né, que seriam em torno dessas 4 horas. Não, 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 eles não, eles não deram sinais nem pistas de quem vai vir, acho que os contratos também ainda não foram fechados, uhum. mas a expectativa é de que vai ser um show muito grande, né, quatro horas, começar às cinco e meia, né, sabe-se lá quem vem. <laughs> Olha, gente, eu, que, eu vou até, eu acho que o povo vai até ficar com raiva de mim, o pessoal do governo principalmente, porque eu tive acesso a uma informação, né, pesquisando, né, checando aí, não tem, a, a, até então, não, realmente não está confirmado, o governo não revelou a atração, mas está na fase de pesquisa ainda, né? Mas foi feito realmente um pedido, né, para que o governo contratasse o Wesley Safadão Eita. e César Menotti Fabiano. É dessas três atrações, pelo menos duas eu tive é, acesso a, a essa informação que, que ainda precisa é, se confirmar, evidentemente, em relação a, a fechar contrato e tudo mais, né? Mas pelo menos essas aí a gente vai seguir acompanhando para ver se confirmar. É, eu também tenho alguns palpites, né? <laughs> eu, eu, como gosto também do evento, é, eu, ontem eu tava analisando todo e tava tocando ali só uma playlist de Zeneto Cristiano, Bruno e Marrone. Ah, então talvez seja uma dessas uma duplas também. também. Né? Pois é. <laughs> Vamos ver então. Tá bom, Adriele. brigadão pelas informações aqui. Excelente final de semana. Sei que é a garota do agro aqui né? na redação. Vai <laughs> tá sempre por dentro disso aí. Até, até segunda-feira, se você tiver alguma novidade, evidentemente, aqui no Papo de Redação. Valeu. Até mais. E é isso aí, minha gente. Esse foi o papo de redação de hoje, com os trabalhos técnicos de Rio Verreira, John Hudson, Fabiano Lopes, Aduan Figueiredo. É isso aí, minha gente. Esse é o nosso podcast que repercute as principais notícias do dia aqui no estado de Roraima. Eu gostaria que muito que você participasse conosco. Envie o seu comentário aí para o nosso zap, 999715300. E também participe aí conosco na, na seção de comentários do canal da Folha no YouTube. A gente está aí como arroba TV FolhaBV no YouTube. É muito fácil você procurar a gente. youtube.com.tvfolhabv. A gente também está no Instagram, no Facebook e no Twitter como arroba FolhaBV. Eu, particularmente, onde você pode acompanhar é, bastidores, né, também aqui do podcast Papo de Redação, eu tô aí no Instagram como arroba Lucas É só seguir aí, luqueze é L-U-C-K-E-Z-E, é muito fácil você achar a gente lá no Instagram. Muito obrigado, minha gente, por mais essa semana. Hoje foi o 43 o episódio do Papo de Redação, que graças a Deus tá virando um sucesso aí nas redes sociais e também... Você que está acompanhando aí no carro ou em qualquer lugar na Rádio Folha FM 100.3. Muito obrigado, minha gente. Um excelente final de semana. Até segunda-feira, se Deus quiser.